Você que se liga na Globo, você é nosso convidado, vem com a gente. A atmosfera incomparável, a torcida tá presente. É isso aí, galera, salve, salve, Carlos PC Game na área pra mais um vídeo, galera. E hoje trazendo o clássico cearense aí, né, Fortaleza e Ceará, né, galera, pra vocês ao vivo aqui no canal Carlos PC Game Brasileirão Série A pra vocês. Chega deixando o like, se inscrevendo no canal pra fortalecer, galera, compartilha com os amigos pra vir aqui no canal Carlos PC Game assistir as gameplays, as simulações aí da Série A, Série B do Brasileirão, galera, e aproveite também pra ativar o sininho debaixo do seu vídeo, lado direito, pra não perder os próximos vídeos, beleza, galera? Tamo junto, então fica aí com a gameplay, é nóis! Autoriza Flávio Rodrigues de Souza. Bola rolando, está valendo. Cruzamento. Acabou dando uma espanada, a bola subiu. Está marcando o escanteio. Toque de cabeça. Chega rasgando, tirando. Tenta fazer a ligação. Vai distribuindo o jogo. Thiago Galhardo. Que toque! Boa bola. Bateu pro gol! Chega rasgando e tirando. Bola tocada. Tentou o passe. Vai bater pro gol! Na trave! Bateu pro gol! Só não entrou de bola e tudo porque teve humildade em gol. Tende a ficar mais aberto. Tem que ousar um pouco se quiser o empate. Quer dizer, querer é evidente, né? Para conseguir o empate tem que ousar um pouco. Fabinho, bola tocada na esquerda. Boa bola. Juninho vai distribuindo o jogo. Acaba desarmado. Toca mais à frente. Ele vai para a cobrança do lateral. A bola é boa. Bateu para o gol. Que isso? O que que é isso? É uma chance daquelas que está todo mundo em casa dizendo, não pode perder um gol desse.
Fabinho. Conseguiu trabalhar bem. Passe não foi legal, não. Chegou cortando. Levanta o braço e apita. Fim de papo no primeiro tempo. O resultado é justo até agora. Foi melhor no primeiro tempo. Foi superior. E sai no primeiro tempo com a vantagem merecida. Chama na direita. E a bola vai saindo em lateral. Vai mudar. Há um chutão lá pro ataque. Ele poderia ter tentado a jogada, tentou a jogada com bola no chão. Na verdade, ele erra o passe, Luiz. Era um passe mais em profundidade, mais caprichado. O passe sai curto e aí atrapalha um pouco a sequência da jogada. Samuel Xavier conseguiu trabalhar bem. E toque. Thiago Galhardo. Bola tocada. Bateu pro gol! Que legal essa repetição. Nossas câmeras espalhadas, sempre pilotadas pelos repórteres cinematográficos mais talentosos da televisão brasileira. Vai distribuindo o jogo. Impedimento. Foi marcado o impedimento. De bico para o alto. Ele botou na esquerda. A bola é boa. Juninho. Boa bola. Que toque. A bola é pé direito. Caiu do céu o gol aí. Caiu do céu o gol, sim, Luiz. Mais uma vez o jogo na mão. Mas tudo indica que teremos mais emoções aí até o final, Luiz. Futebol na Globo, aqui é emoção. É isso aí, galera. Fim de papo. Vitória do Fortaleza por 2-0. Obrigado por assistir, galera. Tamo junto. Até a próxima gameplay. Falou. A bola para de rolar.